Enviaram reforços.
Uma nova vaga de piglins está a caminho. Thank you.
Vão chegar mais piglins em breve. Desta volta à situação, agora é hora de remover o resto dos piglins. Esta aldeia está em paz, por enquanto. Esperemos que evitem os olhos famintos dos piglins. Thank you.
Primero inso disesso ecr continuato, t, mas, idioma da, converso di texto m vas alterner linguanti 5 ativast.